ca luna de cea bearnă la CBA. Mersei! Păi ce sun ordi mei în taia turen de tari papia. Mersei! Eta educa, o să ca entretene conștientiza. Mersei! Mita stima mi mes e mita accepta mi mes manera mita. Que afirmação aqui me quer ser um dos televidentes um feliz mehinta carregar com amor, paz, benição, bondade, bom mensatura e bom desejo não com nossas desejabu tur mehinta. Corda lanta com e banda dreci foi cama, anto tur costa cana sigur sigur positivo, pavo. Aue, mehinta, nos tabai tem um programa, hobby dos trobe, hobby especial preparar para bosso, anto... Nós vamos conversar com a mamãe Awe, que tem um yu, hobby especial. Então, passando para sentar, me põe uma ideia com como a mamãe ela aceitar e yu aqui e a guia com a Awe, me digo, Bisa. Está um grande jovem que está logra hobby coisas em sua vida. Também nós vamos ter uma secção chiquita assim, que nós vamos ter uma informação junto com Rush, me te espero com uma visita bom mode. Rajad e Hertrade tem um rato, se que não está, me chip in, passina do nabo informação valiosa. Pois, me do xenang, me que invitado para sinta clá. A ver, uma nova comissa, a ver, promedi mat, uma nova comissa, anto nós tem um pitep fabuloso, pavo. Tem a luna ducha aqui também, luna dedicada a nós, gente, moenang, se também me tem comissa. Anto me quero saludar a bom gosto, se que não está, me via de outro plataforma na www.cba2.tv, live streaming completamente grátis, cur.watch.com, basilachel.com, Cariflex, anto RTV7 na Holanda. Anto agora sempre, se você segue o programa de novo, não, a noite sou isso, vai repetir isso não, mas se você segue, vou por Google, subir nos channel, nos canal de YouTube, nos comercei e vou seguir o programa. Bom, me também um rato de mim aqui, passando nos por patentiquiti e parte também desarrollo personal e espiritual. Ok, e nos tópico tá aceptação próprio. Nossa papetura de enan aqui. Diferente tópico de estima bom mês, de autocontrol, pero é aceitação própria. Nós vamos falar também de autoestima alto. Quem me está em realidade? Para que tu pensa, ora vou falar bom mês de spill, quem botar em realidade? Vai realizar que bonita se minha botar de universo. Vai realizar também como uma peça mais importante no mundo aqui. Então não está importante como botar. Como botar gordo, como botar flaco, como botar... Como cara está deformada, como color. Não tem color, como ah, botar dizer que é um color escuro, um color branco, um color gel. Mas o color não está importante. Mas importante está como botar ser bonita e precioso. Então, se a outra parte de espile, não estima bom mês, maneira botar. Não aceita bom mês, maneira botar. Não aprecia bom mês, maneira botar. Nenhum outro gente não pode exigir para fazer esse papo. Então, no momento que você estima bom mês, você tem a capacidade também para estimar outro. No momento que você aceita bom mês, você tem a capacidade para aceita um outro. Momento que você aprecia o mês, você sabe que men aprecia e outro. Se você sentir que, ok, um tiki down passou, tem gente que segundo bom não está apreciado, ou não está aceitado de maneira de botar, ou não está estimado de maneira de botar, lanta o espírito. Mas nem passando a minha imagem, trek bo mês manda arriba, então usa bo spil te bo meu amigo. Bo spil, cara dia que bo duda de bo mês, bo espírito cai, então bo digo lanteve, vai back de bo spil, vai mira bo mês, vai mira bo mês, que ser precioso botar, que obra, que criação bonita botar de Papa Deus. Anto, queremi e promecos que bo tingo hasi, da estima bom mês, no momento que você estima bom mês, é aceitação também de mês.
En het moment dat abusia aceptabo mes manera bota, turende tembo entorno lo aceptabo manera bota, y abotambe lo mira un otro ifo, otro huevo, el huevo de aceptación. Entonces nos tur trajariba y parte aquí, valor grande aquí, la aceptación, comenzando con mes, aceptación propio, queremos que el mundo aquí, lo da un mundo hobby más pacífico. Nunca más nos sentimos menos. Nunca más, si bota y bona, no quede bo, pero lanta arriba. Si vos no te inspiras, pues me sale gente también que te dice, ay no, Mercedes, me da lanta, me da ni guami cara, te inspiras, pues no te mester. Comporta. De cómo no que va a mes de mi spil. Mirando mi mes de spil, bota mira mi mes de mi bona, bota gratisitata para ser bonita y maravilloso, como bota. En nan tur costa comisa cerca abo mes pues pantra a oishonan riba aceptación propio la tur duda un banda huevos pil tur mejinta gradisibo mes va a ser maravilloso e pieza importante cu abota riba el mundo aquí anto nos turta conectana otro primero nos avisa no es nota indispensable esta verdad. Pero abori be mundo aquí, botimo mission. Botin algo que botimo cumpli con e, anto ta aceptando bo mes, so bota descubri, y que algo eita, papo po forma parte de totalidad de creación de Dios. Bo, ese nos quiere compartir con bo awe, de mercy, espiritualidad, desarrollo personal, anto, ahora que nos está redondando, nos está de un porte publicitario, ahora nos está back, nos tiene el rush mode que nos, anto después nos está conversar. E tushi mama e tushi you aqui com sua educação. Ah, vai. Isso não está bem.